O item. Item 21, processo 48.500.6895.2010.61. Recurso administrativo interposto pelas Centrais Elétricas do Norte do Brasil em face do AI-5 de 2012, lavrado pela SFE, referente à fiscalização de obras outorgadas à recorrente por intermédio da Resolução Autorizativa 539 de 2006. Diretor-relator, doutor Edvaldo Santana. Por meio de resolução autorizativa, a Eletronorte foi autorizada a realizar reforço na subestação Guamá. Foi fixado dia 31/3/2008 como limite para a implantação dessas instalações. Em 2/8/2010, a Eletronorte informou a SRT que não havia instalado os módulos de conexão em 69 kV dos transformadores 230/6913.8 da referida subestação. Com isso, desobedeceu o cronograma aprovado. Pelo termo de notificação 165, de 14/12/2002, a SFE notificou o concessionário pelo não cumprimento do cronograma. Após manifestação, em 3/1/2011, a SFE emitiu a AI com multa de quase R$735 mil por considerar insatisfatórias as alegações apresentadas. Em 23/1, a empresa apresentou recurso, em 10/9, o processo foi a mim distribuído, em 19/9, solicitei à Procuradoria-Geral análise do assunto. A Procuradoria solicitou a SFE que efetuasse o juízo de consideração acerca do recurso Eletronorte, que foi feito em 25/4/2013, sendo mantida a decisão do AI. Em 11/6, a Procuradoria emitiu o parecer 309 ao relatório. Posição da Procuradoria. A Procuradoria examinou o caso por meio do parecer 309, entendeu que a não conformidade estava bem caracterizada. Então, nesse sentido, opina pelo desprovimento do recurso. Também entendeu que foram respeitados os limites de aplicação de multa da dosimetria. Então, opina pelo conhecimento e desprovimento do recurso. A fiscalização foi motivada pelo fato de a concessionária ter informado à ANEEL que não havia instalado os módulos de conexão em 69 dos transformadores, desobedecendo o estabelecido na resolução 539/2006. Ocorre que, ao contrário do projeto enviado e do que foi estabelecido pela resolução, a Eletronorte, sem realizar a consulta prévia à ANEEL, executou a instalação dos referidos módulos de conexão em configuração simplificada, sem disjuntor. Dessa forma, a SRT, via nota técnica, entendeu que a implantação dos módulos de conexão na subestação Guamá não atende aos mesmos critérios de segurança operativa estabelecidos pela resolução autorizativa. Porém, entende ainda que, para atender de forma imediata a necessidade sistêmica, é possível integrar a obra ao sistema interligado em caráter precário. Como já ressaltei no relatório que precedeu este voto, a data de início da operação comercial das instalações seria 31/3/2008. O atraso foi de pelo menos 65 meses, visto que a operação comercial, segundo informações da SFE, ocorrerá somente em agosto deste ano, 2013. Em sua manifestação, a recorrente alegou que a obra implantada na subestação Guamá, embora não tenha seguido exatamente o estipulado na resolução, atende plenamente aos critérios de segurança operativa e que não houve má-fé no não atendimento às exatas prescrições da resolução. No entanto, as obras de transmissão, se autorizadas, é porque são empreendimentos indispensáveis, motivo pelo qual não merece ser acatada a justificativa apresentada. Se a empresa entendeu que o projeto inicial encaminhado à ANEEL poderia ser modificado, antes de sua implantação, deveria ser submetido à ANEEL ao questionamento. Nesse contexto, está consistente o AI lavrado pela SFE, como já o considerou a Procuradoria em seu parecer 309, que afastou todos os argumentos apresentados. Adicionalmente, compartilho com o entendimento da Procuradoria de que não procede a alegação da recorrente contra o alto valor da multa aplicada. A dosimetria da multa representa apenas 0,0150% da receita líquida da empresa, período aí listado, ou seja, inferior ao valor máximo permitido para as infrações do Grupo 2, que é 0,1%. Diante do exposto do que consta do processo, voto por conhecer e no mérito, aí falta o número do processo, negar provimento ao recurso da Eletronorte, mantendo na íntegra o I-89, que aplicou a penalidade de multa de R$734.898,68, que deverá ser atualizado nos termos da legislação vigente. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer e negar provimento ao recurso interposto pela Eletronorte, mantendo a multa aplicada no valor de R$
deverá ser atualizado nos termos da legislação vigente. Próximo item.